Programa TV Imóveis, um oferecimento, Panorama Campolim e Viridian Ecotecnologia. Olá, tudo bem? No TV Imóveis dessa semana você confere dicas de pedras para calçadas, curiosidades da construção civil e ainda uma entrevista bem esclarecedora sobre imposto de renda para imóveis. E você, sabe como declarar o seu imóvel? Então fique ligado porque o TV Imóveis está apenas começando. Começa aquela correria com a declaração do imposto de renda que tem o prazo de entrega até às 11h59 da noite do dia 28 de abril. E para sanar as nossas dúvidas, hoje ao meu lado, o Edson Dias. Edson, seja muito bem-vindo ao nosso programa TV Imóveis. Obrigado, Ana. É um prazer todo meu. Bem, Edson, vamos direto ao ponto. Qual que é o valor que deve ser declarado no imóvel? Porque a gente fica com dúvida, né? Do valor real pago com o valor... Como que funciona? O valor a ser declarado, o correto, é o valor pago e transferido em escritura, em cartório. Salvo ocasiões que a compra é feita através de prestações ou banco. Mas geralmente, e o correto, pelo valor pago. Ele não sofre reajuste algum durante o ano, mesmo que tenha alguma benfeitoria na rua, através de uma nova praça, onde o imóvel passou a valorizar mais, ele não pode ser valorizado de forma alguma, porque senão vai se tratar de ganhos de capital. E quando ocorre a utilização do FGTS para quitar ou comprar um imóvel? Nesse caso, qual que é o procedimento? O procedimento, quando é usado o FGTS ou qualquer outro meio, quando for descrever o imóvel, descreve e acrescenta a parte que foi usada do FGTS. Coloca o número de escritura, cartório que foi feito, principalmente nome e CPF do vendedor do imóvel. Importante colocar essas observações agregar, para que seja concluído. Isso, agrega todos os valores, o que ele desembolsou de espécie, mais o que ele usou do fundo de garantia. Agora, falando ainda em relação à declaração, acontece muito das pessoas... comentarem de inserir os bens adquiridos no período dentro do teu imóvel. Existe isso mesmo? Como que funciona, Edson? Quando há reforma no imóvel, tem um campo específico para isso. Você não simplesmente acrescenta esse valor no bem. Você usa o código, salvo engano, 17, que é benfeitorias. E ali você coloca essa reforma que agregou ao imóvel e valorizou mais esse imóvel. E essa questão da valorização do imóvel, ela agrega de uma forma de benefício para o contribuinte? Sim, ela agrega, porque quando for efetuar a venda desse imóvel e calcular se houve ganhos de capital, ele vai entrar com o valor total do imóvel. Salvo, e é bom que seja detalhado, que essa benfeitoria, se cai numa malha fina, você vai ter que comprovar a benfeitoria feita, isso com nota fiscal de reforma ou comprimento ou ampliação do imóvel. Então vale a gente ressaltar que é importante sim você fazer este procedimento, até mesmo porque você tem um benefício futuro, desde que tenha tudo comprovado para não ter problemas de cair na malha fina, certo? Isso mesmo. Perfeito. Bem, nossa equipe saiu na rua para tirar as principais dúvidas. Vamos ouvir? Então, minha amiga comprou um imóvel, só que ela não terminou de pagar ainda. Então, eu queria saber como que ela faz, qual o procedimento que ela deve fazer. Bom, muito boa essa pergunta, mas a resposta para ela é o seguinte. Você vai declarar se foi em 2016, no campo de 2016, o valor pago. E o que falta pagar, nós temos o campo complementar de dívida e ônus. Lá você vai colocar a dívida restante para aquela pessoa que você deve. Perfeito. Temos outra pergunta, vamos lá? A minha dúvida é a seguinte, como declarar os bens recebidos por herança? Essa pergunta é até melhor que a outra, porque essa é confusa. Você declara um bem no campo de bens e direitos também. Mas tem um detalhe especial. Nós temos que entrar aonde é na declaração isentas e não tributadas,
encontrar o campo de heranças recebidas e abrir a janelinha e colocar os dados da pessoa ou que doou ou os dados do espólio, caso seja falecimento. Neste campo vai abrir para você colocar valor em espécie ou bem adquirido, para confrontar com a declaração que você colocou no bens e direitos. Ou seja, é um alinhado com o outro. Exatamente, é um cruzamento de informação. Perfeito. Agora a última pergunta, vamos lá? Como fazer a declaração de imóveis comprados através de um consórcio? Por meio de consórcio. E isso o contribuinte peca demais. Por ele estar pagando o consórcio, ele acaba deixando de fazer essa informação na declaração de bens e direitos. Existe código também específico para consórcios não contemplados. Nesse campo, ele vai colocar em 2016 o valor pago durante o ano. E quando esse consórcio for contemplado, esse item vai sair da declaração e vai entrar um novo item, que vai ser no código 11 ou 12, dependendo do que ele comprar, que é o imóvel. Aí, quando ele for pagando o consórcio, ele vai aumentando bem conforme o pagamento feito nos próximos exercícios. Então, bem observado, mesmo não contemplado, ele tem que fazer a declaração de imposto. Bem, o tempo é curtinho, já estamos estourando, estamos sendo avisados aqui que o tempo já acabou. Qual a orientação final que você deixa para quem está nos acompanhando e nesse período, principalmente, da declaração? Não deixar para a última hora a preparação de todos os documentos. Procurar sempre um profissional que saiba realmente fazer. Caso você prefira você mesmo fazer, tomar os devidos cuidados com as informações e com alguns benefícios que você pode ou não utilizar. Perfeito. Eu gostaria muito de agradecer a sua participação aqui no TV Imóveis. Obrigado. Eu que agradeço. Bem, agora que você já está bem informado, siga as orientações, não deixe para a última hora, lembrando que você tem até as 11h59 da noite, do dia 28 de abril, para declarar o seu imposto de renda. Agora nós vamos a um breve intervalo e voltamos já. Bem-vindo ao primeiro bairro planejado só de condomínios de Sorocaba, o Panorama Campolim. Você sempre sonhou viver num lugar assim. Um projeto diferenciado feito para você. Em um grande terreno com mais de 79 mil metros quadrados, serão construídos 8 condomínios independentes. Cada condomínio terá sua portaria, lazer e áreas separadas. E todos oferecem apartamento de 2 dormitórios, sala para 2 ambientes, sacada com ponto grill, preparação para receber ar-condicionado, muito lazer e segurança para sua família. 2 condomínios já estão em construção com obras aceleradas, o Reserva São Carlos e o Reserva Guadalajara. Verdadeiros sucessos de vendas e sabe por quê? O Panorama Campolim fica no Jardim São Carlos, um bairro muito bonito ao lado do Campolim e perto de todo o conforto que você procura. Shoppings, hipermercados, restaurantes, amplo comércio junto de grandes avenidas e da Raposo Tavares. Você vai morar perto de tudo. Bom, né? E sabe do melhor? Aqui é Minha Casa Minha Vida, com subsídios, novas faixas de renda e com muitas facilidades exclusivas para ajudar você a comprar o seu novo apartamento hoje mesmo. Além de tudo, é o melhor preço por metro quadrado da categoria na região. Panorama Campolim, sua família vai adorar viver aqui. Se você procura solução eficiente e sustentável na área de energia, venha conhecer a Viridian. Trabalhamos com sistema de iluminação de alto rendimento e geração de energia solar para estabelecimentos comerciais, industriais e residenciais. Nosso compromisso é promover o uso da energia elétrica de forma inteligente e racional com tecnologias de última geração. Viridian Ecotecnologia. Sua economia. Nossa energia. Rua Fernando Silva, 190, Jardim Astro. Telefone 3357-7730. Voltamos, falei que é rapidinho. Agora você confere algumas dicas de pedras para calçadas. Você sabe quais os critérios a serem seguidos para acessibilidade? Então fique ligado.
Olá, eu sou Manuel Inácio e hoje nós estamos aqui para falar sobre calçadas e sobre acessibilidade. Nós temos algumas regras a ser seguidas na acessibilidade na hora de você fazer sua calçada. Por exemplo, tem algumas medidas a ser seguidas. Quando você é um cadeirante, o máximo 3 centímetros de altura. Quando é um corredor de fluxo de pessoas, no máximo 15 centímetros de degrau pode ser nas regras que existem. Nessas regras, existem algumas pedras a ser usadas. Não pode colocar uma pedra lisa, tem que ser uma pedra que tem aderência. E essa pedra, ela tem alguns requisitos para você colocar. Por exemplo, hoje nós temos a pedra Miracema e a pedra São Tomé, que são as pedras mais usadas nesse segmento de acessibilidade, porque são as pedras frias e umas pedras antiderrapantes que tem um IPI muito forte e são as pedras com resistência muito boa. Então, hoje, para você fazer alguma coisa de acessibilidade, o ideal seria usar esse tipo de pedra. Existem outras pedras que poderiam ser usadas, mas nesse caso de acessibilidade, essas duas pedras seriam as melhores para ser usadas. A diferença entre essas duas pedras é que a pedra Miracema é uma pedra indicada para usar em calçada. E a São Tomé é uma pedra que já tem um ZIT a mais, que ela é uma pedra térmica e pode ser usada em vários tipos. E tem várias qualidades de pedra. No setor da pedra existem 7 tipos de pedra São Tomé que pode ser usada nesse trabalho que você vai fazer na sua casa. Por exemplo, tonalidades, que é diferente, existe formação rochosa que dá diferença, de termo de dureza da pedra. Então, para cada segmento que você vai fazer na sua obra, existe uma possibilidade de pedra, de qualidade. Isso sem contar que existe uma variedade enorme de pedra no mercado, como a Goiás Verde, que é uma pedra que é usada muito também em termos de piscina, de calçada, que é a pedra mais dura que existe de mercado. Então, uma pedra que não vai ter passagem de peso, muitas coisas, é uma pedra mais usada. E tem outras finalidades para fazer fachadas, para colocar em paredes. Então, nós temos que encarar a natureza dentro da sua casa. Então, isso seria uma pedra muito indicada para a sua obra. O importante é que você procure uma empresa especializada para atender a necessidade do seu projeto, com um funcionário especializado para lhe atender de acordo com o seu projeto e a sua necessidade da sua obra. Essas são algumas dicas. Eu espero que você tenha aproveitado. O arquiteto autodidata Silvestre está revolucionando a paisagem de El Alto na região metropolitana de La Paz, na Bolívia. A cidade possui uma maioria de construções de alvenaria sem revestimento, com os tijolos à mostra. Porém, o arquiteto está levando cor à região com edificações para lá de rebuscadas. Apesar de ser chamado de brega por muitos críticos renomados, é inegável que ele está dando uma nova cara à apática paisagem de El Alto. Bem, chegamos ao fim de mais uma edição. Mas para você que quer rever essa ou outras matérias, basta acessar o site tvregional.tv.br e assistir o programa na íntegra. Muito obrigada pelo carinho de sua audiência e até a próxima semana, se Deus quiser. Até lá! Programa TV Imóveis, um oferecimento, Panorama Campolim e Viridian Ecotecnologia.